Os careta da Semana Santa. Cadê a máscara sua? Cadê os outros? Só tem vocês? Vocês são de onde? Lá dos Barreira? Lá da vila? Ah, já brinquei muito disso aí. Barreiro. Mas só tem vocês cinco? Sim, cadê os outros? Tem mais não? Poxa, no meu tempo nós brincar era mais de 20, 20, 30.